Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris, estou de volta com mais um vídeo aqui na sexta-feira, Mobile Experience, sejam muito bem-vindos. E hoje vamos estar jogando no celular, é APK. Esse game, lembra desse game? Quem não jogava ele no seu navegador Flash, né? Antigamente, esse Flash aqui, que é um jogo muito bem feito, muito divertido, muito nostálgico. Então a gente vai estar jogando ele aqui hoje com vocês. Lembrando que eu vou deixar o link, ele não tem na Play Store, galera. Caso você queira jogar aí no seu celular, no seu tablet, né? No seu Android aí, você tem que instalar o APK por fora, entendeu? Você tem que dar permissão lá nas opções do seu Android para poder estar instalando APK de fontes desconhecidas. Aí você vai estar baixando o APK, que eu vou estar deixando o link na descrição, o link do Google Drive para vocês baixarem e instalarem esse Flash para ele tá rodando aí no seu celular, você tá jogando, beleza? E eu vou estar jogando aqui com vocês. Não, acho que vamos zerar, não sei se dá tempo, né? Mas vamos estar jogando aqui, ó. Ó, estamos num new game aqui. Tô jogando pelo controle, isso vai facilitar bastante. Aí aqui temos o Warp Room 1, ó, estágio 1. Tem bastante fases. Tem que coletar os cristais, tem que coletar os diamantes, né? Destruindo todas as caixas, né? Então é isso. Ó. A explosão da TNT desse jogo, ela é bem potente. Então você tem que estar bem longe dela. Já vale essa dica aí. Eu lembro que eu jogava bastante esse jogo no emulador. É muito bonitinho o jogo, né? Ah, a plataforma bônus. Plataforma bônus, você... Cuidado pra andar nela que você cai. Tipo, se você cair, ela não volta lá pra baixo. Aí você fica sem ir no bônus. Vai você começar a fazer tudo de novo. Vale essa dica preciosa aqui também. Olha. Tá indo aí, ó. Eita, vou pegar a vida aqui, né? Vida é importante. Você mal rela na plataforma, ela já ativa. Bom, bora lá. Checkpoint. Não sei se esse game tem o modo Time Trial, né, das Relíquias do Tempo. Não sei. Beleza, ó. Pegamos todas as caixas da fase, 50 caixas. Ó, cristal e o diamante aqui, a gema. Maravilha. Passamos aqui a primeira fase, rapidinho, de boinha. Bora, partiu a segunda fase. E galera, venho lembrar vocês para poderem estar deixando um gostei aí no vídeo, se inscrevendo no canal, caso você ainda não seja inscrito. Vamos ajudar o canal, vamos fortalecer e vamos crescer aqui juntos. Dá essa força aqui pro Cris. Ó, tem a platinha carnívora que eu já morri, caraca. Ela é muito rápida. Meu Deus. Você tem que ficar apertando na velocidade de Krell, o quadrado aqui, ó. O bom é que o jogo te dá vidas, né? Bastante vidas até. Não, aquela ali eu nem vou pegar. Essa aqui eu vou ativar. Oxe, não explodiu ali? Ai, que sacanagem. Bem que eu vi. Temos dois caminhos, cima, baixo. Nossa. Aqui, aqui. E aqui, maravilha. Aê. Aê, maravilha. Ih, perdi ali. Nossa, a caixa de checkpoint é gigante. Beleza. Pulando o buraco. Ó, o bônus. Muito bom. Cheguei.
Bom que dá pra ir quicando assim, ó. Olha que legal. Aquele não quica, né? Aquele dá um... dá uma bugadinha. Aqui ele já quica. Beleza. Ai, meu Deus. Quase, hein? Ó, aqui é troll, hein? Aê. Vamos pegar bastante umpa. Vamos farmar bastante vida, né? Porque eu não sei como que... que o jogo fica depois. E aqui. Ativou. 48 e as outras duas são nitro, né? Então não dá pra estourar. Beleza. Olha. Beleza. Pegamos tudo, hein? Pegamos tudo novamente. Maravilha. 100% aqui, ó. Segunda fase. Ice Go. Ó, até o... a parte da frente da porta aqui do, do portal já escorrega. Então, já sabemos o que a gente vai encontrar lá dentro. E as musiquinhas são muito boas, cara. Nossa, eu quero... pera lá. Ai, meu Deus. Não consigo pegar a vida ali, mas tudo bem. Estou com 13 vidas. Não tem muita caixa nessa fase, são 33. Olha o penta-pinguim aí, ó. Pera lá, tem que esperar ele parar de girar. Agora. Meu Deus, isso aqui é um buraco, será? Eu acho que é. A foca. Foquinha. Ó, o bônus já tá aqui já? Ou não é? É bônus. Será que é bônus isso aqui? Acho que... bastante elementos, né, de, do Crash. Esse aqui é do Crash 2, né? Esses elementos dessa fase aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Nossa. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Não tá quicando ali. Beleza. Checkpoint. Sai, pinguim. Aqui é pra cair? É bônus? É, pra cair bônus. Deixa eu só fechar, galera, o meu navegador aqui. Não vai ficar chegando mensagem. Vai ficar fazendo o barulhinho da notificação aí. Aí é sacanagem, né? Bom, estamos aqui no bônus. Ai, meu Deus, isso aqui... pera, pera, pera. Ai, caí! Nossa! Ai, droga! Não dá pra ir de novo no bônus. Ah, que ruim, mano. Aí não. Ai, consegui! Não, não consegui. Nossa, mano. Pisei na plataforma, agora ela tá aqui, ó. Agora ela não vai nem volta. Nossa. Ali já deu ruim, hein? Deu muito ruim. Ali é aquele bônus que você não pode morrer. Se você morrer, perca com o progresso da fase. Que é meio bugado ali o bônus. Olha, já tava no finalzinho, mano. Só tinha as caixas do bônus ali. Ia dar 100% de novo. Mas tudo bem. Bora pra próxima. Big Dash. Bora lá, Big Dash. Vamos ver qual que fase que é essa aqui. Olha. É gelo também? Ixi, fase da pedra, mano. Tá louco. Olha, que da hora. Que massa. Oh, mas ela tá mó rápida, hein? Ah, ela para ali, eu acho. É, parou. Que loucura. Ai, meu Deus. Vamos lá.
Vamos pro bônus aqui. Vamos ver se esse bônus não é bugado. E eu consigo terminar ele. Eita. Ai, calma, calma, calma. Eita, lasqueira. Calma lá, tem coisa aqui. Uma vidinha. Vou recuperar as vidas, né? Que teve bastante mortes na fase passada. Será que eu consigo ir embora daqui agora? Sei não, eu destruí a caixa que tava ali. Acho que eu não vou alcançar, hein? Ah, eu cansei, caraca. Meu Deus. Na pontinha do pé aí. Aí deu certo, beleza. Aqui é pra subir. Joguinho bem bacana, né, galera? Muito legal. Nossa! Eu pulei na caixa aqui, ó. Não foi nada. Ó. Olha lá, bolota de novo. Caraca! Tá rápido. Ixi, ela não destrói as caixas. Ela não destrói, mano. Eu tenho que destruir as caixas. Só falta 4, 5. Ixi, mas bugou, mano. Aqui, ô louco. Eu tava mó longe, morri. E ó, a bolota não volta, ó. Bolota não volta, maravilha. Dá pra gente terminar a fase sem ela. Ó, eita. Dá pra passar por cima dela. Ah, tá, entendi. Vamos cair aqui. Ó, uma nitro. Ixi, de novo a bolota. Eita, ai meu Deus. Ai, quase. Quase, meu Deus, quase. Vocês viram? Ela vai e volta ali, mano. Molé. Da hora. Nossa, mano, o que aconteceu? O que aconteceu, cara? O que aconteceu? Aqui não é muito bom você pular muito na borda, não, porque você não sabe onde a borda começa, onde a borda termina. Aqui é pra cair, né? Pra cair em cima do nitro. Aqui ela vai funcionar, ó. Aqui ela funciona. Mano, que burrice minha. Vamos lá, vamos lá. Vai, quem disse que Quest Flash não tem seus momentos de mortes? Tem, ó, tem. Demais. Deixa eu amar meu cabelo. O que que tá? Tá que tá, hein? Aí. Nem precisa me avisar? Musiquinha boa essa, hein? Caraca, eu tô com 10 vidas. Eu preciso parar de morrer aqui. Preciso parar de morrer. Ó, agora vamos jogar certo aqui, hein? Ixi, já a bolota nem tá mais ali. Desistiu de mim. A bolota desistiu. Ah, não. Esse cara tá morrendo muito. Mas faltou uma caixa. One box missing? Como assim? Será que era a caixa que tava aqui? Tinha uma caixa aqui, ó. Será que ela ficou atrás da caixa e eu não consigo quebrar agora? Pode ser. Caraca, hein? Que sacanagem. Porque eu me lembro e tinha uma caixa ali. Bom, agora temos essa aqui. Horror. Horror. Será que é um boss? Não, acho que é uma fase normal. Meu Deus, caí. Isso aqui cai? Não. Caraca, tem que dar um pulo bem... bem na pontinha ali. Essa musiquinha é do Warp Room do Quest 2, né? Se eu não me engano. Beleza, checkpoint. Beleza. Ai, cara. Eu fiquei desesperado por causa da TNT que ia me matar ali. Acabei caindo. Ih, não. E morrendo aqui de novo. Caraca, mano. Aí não. Ah.
Sai fora, mano. A explosão dessa TNT aqui é muito forte. Tá doido? Sai fora. Preciso de vida. Preciso ganhar vida aqui. Olha o pulão, mano, que tem que dar aqui. Nossa. Um pulão monstro. Aê, vida é bom. Vida é top. E checkpoint melhor ainda. Bônus. Chegamos ao bônus. Eita. Pular, hein? Vamos pular devagarzinho aqui. Muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma. Opa, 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 opa. Muitas vidas. Gostei desse bônus. Já respeito totalmente o bônus. Me deu muitas vidas. Pula. Nossa, na beirada, hein? Ah, que mentira! Não fez efeito a caixa, não explodiu. Que mentira! Não, tudo bem, a gente não pode exigir muito de um jogo Flash, né? Um jogo antigo. Um jogo criado só na intuição de alegrar a galerinha que na época não tinha um PlayStation 1 pra tá jogando, né? Ah, essa deu diamante, deu bom. Deu bom, deu bom. Uma fase meio relativamente difícil. Foi top. Ó, então aqui, ó, conseguimos os 5 cristais do Warp Room. Só que aqui tá dizendo que a gente, pra partir pro próximo estágio, estágio 2, Warp Room 2, a gente precisa de 5 gemas também, né? E eu tenho 3. Então eu tenho que voltar nessas fases aqui pra pegar as caixas. Então, você é obrigado a pegar tudo aqui, se você quiser progredir no game. O bom é que a gente vai farmando umas vidas, que eu já... Ah, já fiz uma cagadinha ali, mas beleza. Farmando vida ou não, né? Não sei. Essa é aquela fase que eu não posso morrer no bônus, né? Porque o bônus é meio bugado. Beleza. Sai fora. Isso, fica... Ah, o bônus... O bom... Ah, não. É que aqui não é o bônus, né, galera? Aqui é a extensão da fase. Aqui ficou com o símbolo de bônus ali. Tomar muito cuidado. E aqui não tem save state, então você tem que ir na raça. Calma, pinguim. Calma, pinguinzinho. Nossa, aqui é bugado, hein? Acho que eu vou fazer isso aqui, ó. Ah, fica pulando ali, não? Ai, que mentira! Você viu? Eu passei por dentro da caixa. Ai, meu Deus. Na realidade, o quest passa por dentro de tudo aqui, né? Pega esse checkpoint aí. Bom, deixa o pinguim girar. Ó, o bônus é aqui, ó. Muito cuidado, eu não posso morrer, cara. E se eu pular de novo nessa plataforma, ela volta. Aqui é o seguinte. Ah, cara! Cara, já era, já era. Era pra plataforma de bônus ficar aqui, mano. Não. Ah, morri do que ali, meu? Matar essa foca do inferno aqui. Aí, mano, que nada a ver. Ah, vou ter que resetar a fase, mano. Tem que ficar fazendo um loop infinito aqui da fase até eu conseguir. Ah, ah.
Uma galera, estou no bônus novamente aqui. Vamos tentar agora, hein? O problema é que ele não para aqui, tá vendo, ó? Eu vou ter que fazer o quê? Ele só para aqui, ó. Ó. Meu Deus, calma. Ah, tem que voltar. Ok. Beleza, voltando. Beleza, calma, Crash. Ai, pula! Nossa. Bom, galera, estamos no bônus novamente. Será que agora vai? Fazer aquela mesma estratégia. Ó, vem aqui. Calma. Pegou a vida. Ativou. Pulou pra cá, voltou. Pulou de novo. Pulou. Aê. Ok. Beleza, voltando. Aqui o Crash, o problema dele... Ele tem que voltar muito. Ai, ai. Nossa. Aê, deu bom. Não posso morrer. Preciso pegar um checkpoint antes. Mas eu acho que o final da fase... Sai, foca! Tá logo ali. Vamos pegar tudo aqui. Pra não dar erro. Aê, deu todas as caixas, ó. 33. Só passar por aqui, ó. Só passar por aqui. Ai! Ah, mano! Ai, mas já peguei as caixas, que bom. Preciso ir de novo. Ai, que sufoco, meu Deus. Ainda bem que o jogo me ajudou aqui, ó. Meu Deus, que loucura. Ah lá, peguei cristal e gema. Nossa, vai, deu trabalhinho. Deu trabalhinho aqui, ó. E agora Big Dash aqui, que faltou uma caixa. Que eu suspeito que seja a última caixa que eu joguei da outra vez. Bom, essa fase não é tão difícil. Não dá pra... Vamos lá. Aí, calma. Bom, até ativei ali a TNT, né? Pra não dar ruim no final. Beleza. Ok. Vamos ao bônus primeiro. Tá, esse bônus aqui. Não é tão complicado, né? Mas vamos tomar cuidado. Vamos aqui em cima primeiro. Né? Aí. Legal que a vida aqui ela já computa tudo. Já vai tudo pro lá pra cima já.
Bom, eu acho que eu peguei todas as caixas aqui no bônus, né? Ó, não faltou nenhuma. Agora a gente vem aqui, vamos subir. Acho que vai ter um checkpoint lá em cima também, então vai estar de boa. Faltam 9 caixas. Beleza. Checkpoint, maravilha. Acabando as caixas já, ó. Pegou vida aqui. E vai, só faltam 5 caixas. Ela sai. Não. Tem que morrer ali, galera. Tem que morrer pra pegar as caixas. Nossa, a caixa. A bolota voltou, cara. Nossa, consegui. Meu Deus. Caiu. Vamos lá. Só mais 2 caixas. 2. Ô, louco. Ela vai morrer rápido ali. O que, que eu fiz, Quest? Eu voltei. Ainda bem que eu não morri. Né? Estamos com 16 vidas. Bastante até. Mas... bom, a bolota já desistiu de mim aqui de novo. Olha, tinha ficado essa TNT, cara. Acho que foi essa TNT que ficou então da outra vez, hein, ó. Ainda bem que eu morri e voltei aqui pra ver. Ficou uma TNT... ah, não era aqui que era pra pular, gente. Não era ali, não. Eu já tava achando que tava lá no final, sabe? Que você tem que cair, então. Tem que fazer aqueles pulinhos aqui antes, ó. Aqui, ó. Ixi. Ah, não, mas a bolota tá aqui? Como assim? Ela travou ali, né? Bom, tem só a caixa do nitro ali, né? Que é a 40. Ai, meu Deus. Ela tá aqui comigo. Estourei. Ai, deu bom. Nossa, quase morri. Quase morri, mas deu bom. Bom, beleza. Conseguimos os 5 cristais que pedia e as 5 gemas. Agora a gente consegue vir pra cá. Conseguimos. Maravilha. Agora temos o estágio 2. Caraca, tem estágio 3 também. Caraca, tem muita fase, gente. Bom, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Eu vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima. E tchau, tchau.